Salve, pessoal! Sejam bem-vindos, aqui é o Ferrez. Bem-vindos ao canal mais uma vez. Hoje eu pensei em falar de um policial que se infiltrou nas histórias em quadrinhos e fez sua vida todinha nas histórias em quadrinhos e, em paralelo, também foi polícia civil. É o Gedeone Malagola. É estranho o nome, né? Gedeone Malagola. Se você nunca ouviu falar, fica aí no canal, dá o seu like, se inscreve aí, comenta depois, porque esse é um canal de cultura, de política, e a gente fala um monte de coisa da hora. Espero que você curta, beleza? É o seguinte, o Gedeone, ele é prolífico, mano. Ele é desenhista, roteirista, editor, tá ligado? Ele nasceu em 1924, em São Paulo mesmo, é de Sampa, que é da gema mesmo, tá ligado? Ele foi polícia civil também, e em 1953, aos 29 anos, ele já tinha criado um monte de super-heróis, já tinha feito um monte de roteiro bacana, mas em 1953 ele criou a editora Júpiter. E aí vocês sabem que a gente tá aqui dentro da editora Selo Povo, da editora Comic Zone, onde a gente toca a editora de livros e a editora de quadrinhos também, beleza? Então por isso que eu resolvi falar um pouquinho de vocês, disso, principalmente, porque, mano, é muito interessante, cara, você ter um cara que tava na histórias em quadrinhos e paralelo também na Polícia Civil. E nunca levou em nenhum personagem dele, nada que ele produziu, a questão da polícia. Tem isso também, tá ligado? O cara nunca levou a ideologia da polícia, o que ele aprendeu na academia, nada. Nunca teve nada biográfico dessa forma. Então o Gedeone é um cara, um daqueles brasileiros que as pessoas têm que conhecer. Um cara que criou muita coisa, um cara que criou uns heróis bem diferentes, assim, que o pessoal fala que era meio plágio, que copiava alguns outros. Mas também ele veio numa época bem antes, mano. Ó, o cara em 1924 nasceu, tá ligado? Então tem muita coisa aí pra gente falar, beleza? Ele criou o Capitão Astral, o Júpiter, que é um herói também da época, certo? Ele era uma máquina criativa de vários personagens, mano. Vários, vários, vários. O Raio Negro é um personagem que ele criou, que eu acho que é o mais famoso dele, é o Raio Negro, que ele parece o Visão, o Cíclope, né? Dos X-Men, assim. Hoje o pessoal compara muito com o Cíclope dos X-Men. O Homem-Lua, o Hidroman, além dele ter trabalhado muito com terror também, ele passou por várias editoras na época, e as editoras na época tinham uma coisa bem engraçada, assim, que elas começavam publicando o que elas queriam e depois iam publicando outras coisas para ver se dava para sobreviver, tá ligado? Muitas editoras ficaram 1 ano, 6 meses, 2 anos só de existência, e é dessa época, dessas editoras, que eu gosto de estudar muito, a RGE, todas as editoras da época, assim, principalmente a Júpiter também, por isso que eu tô falando do Gedeone aqui, né, mano? Essas editoras, elas fizeram o que hoje seria a evolução do quadrinho nacional. Então, naquele momento ali que elas não foram para frente, o nosso quadrinho mudou, a nossa história mudou. Vocês sabem que a gente tem pouca bibliodiversidade, né? A gente tem aí bancas recheadas de super-heróis americanos e tal, e poucos heróis nacionais, né? E os heróis que estão nacionais hoje em dia são super patriotas, essa coisa toda exagerada, muitos caras de direita fazendo personagem. Então, eu queria revisitar um pouquinho dessa época do Gedeone Malagola, beleza? Ó, antes do Gedeone fazer a editora dele, ele trabalhou em várias outras, aí ele montou a Júpiter, se passou alguns anos, a Júpiter fechou e o Gedeone já estava de idade, ele tinha osteoporose, então ele acabou parando por uma queda que ele teve, quebrou a perna, né, já de idade, então ele quebrou a perna e acabou parando na cadeira de roda, onde ele não tinha mais chance de caminhar, né? E aí surgiu a SM Editora, uma iniciativa bem legal, ó, SM Editora, bem já quando ele tava velhinho, né, mano? E aí, pô, Fez, o que que tem a ver essa SM Editora? O José Salles, que é o criador da SM Editora, ele era fã do Gedeone. Então ele falou assim, meu, vou montar essa editora, vou tocar essa editora. E logo em seguida ele foi lá conhecer o Gedeone e prometeu visitar o Gedeone uma vez por mês na casa aqui em São Paulo. Uma vez por mês, ele vinha de longe, 240 quilômetros, o cara morava longe pra caramba. Acho que ainda mora, deixa eu ver aqui onde era a editora, que aí eu vou te falar. Endereço a Jaú. Ó, o cara vinha de Jaú para São Paulo para visitar o Gedeone. E com aquela amizade toda, ele resolveu transformar a editora na Júpiter 2. E aí fez essa editora aqui, ó, Júpiter 2, que aqui é o rosto do Gedeone, né? Eles desenharam ali o rosto com óculos escuros, em homenagem àquela Júpiter que surgiu ali em 1953. E aí, ó, aqui é o Capoeira Negra, cara, olha que legal. E formato de gibizinho mesmo, né? O formato de gibizinho de banca, né? É uma revista que eu sempre comprei, sempre fui atrás, sempre me interessou a questão dos quadrinhos brasileiros, né, mano? E aqui tá o Raio Negro, ó, que eu falei para vocês, que é a criação do Gedeone, certo? E aqui, claro, no traço de outros já desenhistas, já, né, mano? Da lendária Atlântida surge Hidroman. E aqui tá o Hidroman, ó. Então, pessoal, claro, parece o X-Men e tal, mas, mano, é de uma época bem antes. Os caras usavam, pra você ter ideia, o Gedeone comprou até uma máquina que ele espelhava assim, o desenho
dos americanos para fazer, tinha poucos recursos. E mesmo assim o cara criou um herói que é diferente. As histórias do Raio Negro e do Dromen são totalmente diferentes dos super-heróis americanos, né? E vamos falar a verdade também, quem conhece a história da Marvel, da DC, sabe o tanto que os americanos chupou de outras culturas e o tanto que eles chuparam deles mesmos, né? O tanto que eles copiaram. Você pega o Demolidor, já existia antes o Demolidor, um herói cego, blá, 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 e aí o cara foi lá e adaptou, né? O Sr. Stan Lee foi lá e adaptou. Quarteto Fantástico era uma criação antes do Jack Kirby também. Jack Kirby tinha criado ali uns heróis parecidos. Quando foi pra Marvel, a coisa se adaptou. O próprio Batman veio dos pulps, né? O pessoal tem o Debate, que é um livro, né? Um livro de pulp, assim, a cultura pulp, que é feita, né, com os livros baratinhos também. E aí o Batman foi tirado dali, do Debate. Então, ou seja, também, né? A arte, ela se retroalimenta, né, mano? Então, ó, o Raio Negro. Aí aqui, ó, é o Meia-Lua, o Rei da Capoeira. É da mesma editora, né? Então eu trouxe alguns que nem são personagens de Gedeon, mas que são da mesma editora. Aqui tá o Homem-Lua, ó. Esse aqui é o Homem-Lua. Mano, e é muito legal, porque os gibizinhos eram muito baratinhos, ó. Tá ligado? Esse trabalho foi fantástico. Os caras estão de parabéns, mano. Ó, Tormenta. E aqui, ó, o Shimamoto com o Gaúcho. Olha só, você imaginou que ia ter uma história em quadrinhos, né, o cara chamado O Gaúcho, mano? É o Shimamoto. Pra quem não conhece essas pessoas que eu tô falando, Júlio Shimamoto, próprio Gedeon Malagola, bota uma pesquisada aí, porque de verdade é a nossa cultura, mano. É a nossa verdadeira cultura de quadrinhos, tá ligado? Olha o Blank. Olha que formidável. Blank. Vulto, também da Júpiter 2, né? Velta e Raio Negro. Aí aqui começou a colar. Ele começou a pegar vários personagens pra fazer homenagens, né? Aqui, ó. A propaganda. Muito bom, hein? Júpiter 2, a casa dos super-heróis brasileiros. José Salles, parabéns pelo seu trabalho. Ó, Meteoro. Aqui já é do... Se eu não me engano, esse aqui é do Roberto Guedes, né? Esse herói, o Meteoro. É do Roberto Guedes, com desenhos de Horácio Jordão. Ó, também na S2, na Júpiter 2, quer dizer. E o Corcel Negro. Ó, que legal. Mano, tinha gibi sobre capoeira, gibi sobre gaúcho, gibi sobre tudo que é coisa. Então eu queria dar uma revisitada aí. Inclusive, puta, não posso esquecer de mostrar a camiseta do datilógrafo, rapaz. Ó, camiseta do datilógrafo do gueto. Acabou de sair. Ó, desenho do Doug Firmino, certo? Quadrinista também, lá de Brasília. Acabou de fazer a capa do meu livro, então a gente fez a camiseta da capa do livro. Tinha que mostrar pra vocês. Eu sempre esqueço de mostrar a camiseta. A gente também tem uma campanha no Apoia-se. Quem acompanha o canal aqui sabe que a gente comprou um microfone novo. Ó, tá faltando só um cabo pra instalar o microfone novo, Jesus. Certo? Mas as coisas estão, né? A gente tá melhorando cada vez o cenário, o microfone. Ontem eu fiz uma live com... Ai, com o Henrique Bugalho também, que foi muito boa. A live foi foda, mano. Foi muito legal. Certo? Então acompanha depois essa live. E sexta-feira agora eu tenho a gravação do 247 pra você acompanhar. Bom, você quer saber um pouco mais da história do Gedeone? Quer ler um pouco mais sobre esse mercado de quadrinhos que a gente pode trazer aqui várias vezes, se vocês gostarem, comentem aí que a gente traz as histórias de várias outras editoras. Eu sou um cara que pequenininho, assim, com 14, 15 anos, lendo os quadrinhos, eu ia nas sedes dessas editoras, já fechadas, muitas delas, mas ia lá pra conhecer. Então eu ia ali entre a Ipiranga com a São João e ficava olhando ali o quinto andar, onde foi tal editora. Aí depois eu ia no metrô da Santa Cecília, onde foi tal editora. Eu posso contar um dia essa história, porque eu fui tão apaixonado por quadrinhos, sou tão apaixonado, que eu ia na sede dessas editoras, né? Algumas eu peguei aberta, a maioria eu peguei fechada, certo? E tive contato depois com o pessoal da Caros Amigos, que aí eu trabalhei na editora lá grande, né? Quer dizer, trabalhei assim, eu fazia o texto, ia lá de vez em quando, mas só de ir lá ver como funcionava a editora. Então hoje, se eu tô aqui gravando dentro da minha editora, é porque eu fui atrás dessa história. Se você tem um sonho também, vai atrás do seu sonho. Mas se você quer saber mais dessa história, ó, Roberto Guedes acabou de lançar o Gedeone, já faz um tempinho que ele lançou, o Guerreiro dos Quadrinhos, certo? Como que você encontra isso aqui? Nas comic shops, eu vou deixar o link aí da Comic Boom embaixo, da Monstra, da Comics Book, são as comic shops que tem em São Paulo aqui, e é uma biografia autorizada, certo? Feita pela Gear Editora, G-R-R-R, tá ligado? Que é do Márcio Baraldi, e pela Ópera Gráfica Editora. A Ópera Gráfica também tem uma história muito interessante, publicou mais de 10 anos de quadrinhos nacionais, muitos livros sobre a técnica de desenho. Então, mano, vale a pena vocês pesquisarem um pouco dessa história, tá bom? Tá a dica aí, se você quiser manjar mais um pouco do Gedeone. E se você gosta de quadrinhos de forma geral, a gente da Comic Zone, a nossa editora, eu acabei de falar Comics Book, e eu falei Comics Book perto, que é a Comic Shop, eu acabo me enrolando com a Comic Zone. A CZ, a Comic Zone, acabou de lançar
O Boca do Diabo. A gente acabou de pôr em pré-venda na Amazon. Vou deixar o link aí embaixo também. Porque a gente já lançou aqui, ó, a Canção de Roland. Olha, olha que trabalho bonito. A gente lançou Capa Preta do Mutarelli, certo? E a gente lançou Sherlock Time. Ó, esses são os que estão aqui. Os outros estão esgotados, né? A gente tem algumas obras esgotadas. É, o Eternauta está esgotado. E os quadrinhos da... Os quadrinhos, ó, os livros da Selo Povo também, muitos estão esgotados. Então, eu vou deixar os links aí embaixo, se vocês quiserem acompanhar, dar uma força pro canal. É com vocês. Vão se informar, estudem nossa cultura, que vale muito a pena a gente, sabe, ter orgulho da nossa cultura, até para tocar o futuro, né, mano? Pra gente ter esperança aí no futuro, pra gente poder compartilhar coisas boas, a gente saber da nossa história, tá bom? E esses são grandes autores, grandes artistas, que vale a pena a gente estar visitando ou revisitando. Beleza, rapa? Deixa o seu comentário aí, o seu joinha, tire trechos, manda no grupo da família, prostitui esse vídeo para tudo que é lugar, e eu encontro vocês em breve. Axé na caminhada.